out there, looking for the one who's trying to be perfect, yeah. You'll try to match it, don't be sad if you don't make it. Salve, salve, rapaziada! Bem-vindos a mais um vídeo aí no canal da Franzoli Reis Preparações. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Para quem não é nosso inscrito aqui, se inscreva e fortalece com a gente. Para quem é novo, seja muito bem-vindo. Aqui é o canal de preparações mais top do Brasil. Rapaziada, seguinte, hoje vou lançar para vocês aí um vídeo, tá? Sobre um motor. Esse motor em específico é um motor de 160, tá? Feito para bololô. O que que é bololô, Franzoli? Rapaziada, surgiu uma modalidade aí no nosso país de racha de rua. E o pessoal aí apelidou de bololô, tá? Onde envolve várias motos competindo, todos com o mesmo diâmetro de pistão e o resto da preparação livre. Pode ser carburado, injetado, cursos altos, né? Biela, enfim, comando, cabeçote, mas o pistão em si tem que ser tamanho X. Existe o 4mm, existe o 70, e esse aqui que a gente fez para o nosso cliente é um 70mm, beleza? Vou mostrar para vocês aqui tudo em detalhinhos, tá? Vou explicar certinho as peças. E tem um detalhe: esse projeto ele foi feito para desenvolver muito bem, mas também ter uma vida útil bacana. Por que, pessoal, que eu estou falando isso? Muitas vezes o motor de bololô, ele não chega nem a competir, ele quebra no teste. E isso é muito doloroso, né? Pro bolso, porque é um investimento alto. Então esse aqui a gente fez aliado, né, com um pouco mais de resistência, pra gente ver se a gente consegue ter uma durabilidade legal pro nosso cliente, beleza? Então bora pro vídeo. Então vamos lá, rapaziada, apresentando para vocês aqui algumas peças. Ainda falta o balanceiro, o coletor de admissão nós vamos fazer um outro, devido ao direcionamento do fluxo, né? Mas aqui para encenar para vocês, peguei esse um aqui. E antes que vocês me perguntem qual é essa novidade que está ali atrás, é o nosso Ester Core Factory. Está sendo vendido em embalagem de 60ml. Enviamos para todo o Brasil. Precinho especial para quem quer usar e melhorar o seu motor, tá? Não vou entrar em detalhes agora, mas é um produto de altíssima qualidade que eu utilizo há mais de 10 anos. E agora, graças a Deus, consegui esse produto para disponibilizar a venda para vocês. Já fabricamos embalagem, fabricamos a etiqueta, já está envasado, pronto para envio, certo? Logo, todo o projeto aqui, exclusivamente a gente monta, e foi garantido que todos os motores que utilizam a base Ester na composição do óleo, seja ele mineral, semissintético ou sintético, é comprovada a durabilidade do motor. Então, a gente, através disso, vamos disponibilizar esse produto para vender. Pode ser usado em carro, moto, bicicleta, onde vocês quiserem, misturado no óleo lubrificante. Rapaziada, então vamos lá. Aqui, ó, cabeçote, tá? Válvulão. Válvulão quanto? Tá? Vou passar em detalhes para vocês, nem sei se o cliente autorizaria, mas tá aí. Esse aqui, pessoal, é um 3528, tá? 3528. Haste de 5, haste de 5,5. Beleza? Foi feito todos os dutos, dá para ver a valvulinha lá, ó. Foi feito escape, dá para ver um pouquinho da válvula também, tá? Cabeçote, todos os cabeçotes feitos aqui, quando é a opção do cliente, enviamos montadinho, prontinho para rodar, com retentor novo, retífica de sede. Aqui, pessoal, tá usando um par de molas especiais, podem ver que é um espaçamento bem grande entre os elos, porque o comando que vai rodar nesse motor, nada mais, nada menos que esse garotão aqui. Rapaziada, fala do meu dedão aí que é grande. Aí. Cruzamento. Por pouco esse comando não passa aqui nesse cabeçote com esse diâmetro de válvula. Até porque a gente não fez deslocado. Mas olhem isso. Olha isso, rapaziada. Isso aqui é mais alto padrão de qualidade, conhecimento e estudo em cima de um comandinho desse. Que simplesmente, rapaziada, custa R$350 hoje. Mas se vocês soubessem o poder de um comando desse, valeria muito mais. Muito mais.
Nada, nada, aqui são as 8 fases enquadradas em um comando desse para poder fazer funcionar um projeto, seja qual ele for, até mesmo o motor original. Mas a nossa realidade é outra, então nós temos que ter um preço acessível, né, para poder vender. E todos que usam, felizmente, sabem do que eu estou falando. Então tá aqui parte de cabeçote, tá? Coletor nós vamos projetar um aí para poder acertar o direcionamento. Então falta só tornear o coletor. E um detalhe que não está aqui é o balanceiro. Por que o balanceiro? Porque nós tivemos que usinar o câmbio, né? E vamos usinar o balanceiro também. Mas como não tem aqui na empresa, eu liguei lá na MJ Motopeças, né, que fica 100 km daqui. Comprei o balanceiro com eles e eles vão me enviar esse balanceiro para mim fazer a usinagem e mandar tudo junto aqui com as peças. Pistão, rapaziada, um leve trabalhinho de friso aqui na saia, bem leve mesmo, tá? Para segurar um leve filme de óleo. Não foi tirado o peso do pistão, tá? Tem muitas coisas, pessoal, que dá para vir melhorando, só que automaticamente na balança, quanto mais eu melhoro o meu projeto, mais o lado da durabilidade vai caindo. E não é isso que a gente espera, né? Então aqui foi feita as cavas, pistãozinho torneado no diamante, tá? 35, 28. Até passa um pouquinho de 28 essa val, 28 uns quebradinhos, tá? Aqui a parte do câmbio. Lembrando a todos, a MJ Motopeças fornece itens para nós. Olha esse câmbio, é um câmbio usado, olha aqui. Não tem nem marca de uso. É assim que a gente gosta. Corrente de comando, rapaziada, foi feita também, tá? A gente pegou duas correntes de 160 original e desemendou e emendou até chegar na altura necessária. Então tá aí. Não dá nem pra ver onde foi feita a emenda. Agora aqui o nosso amigo virabrequim. É um vira de 160, tá? Ele tá um pouco sujinho devido a gente estar terminando o projeto. Agora vamos passar para a parte de limpeza e lubrificação para fazer o envio. Tudo aqui vai passar pela limpeza ainda. Vira de 160, tá? O motor é de 160, então não precisa fazer nenhuma adaptação. Esse virabrequim, pessoal, foi feito um serviço de curso, tá? A gente não usa bucha, até não gosto de usar curso com bucha. Isso aqui foi feito totalmente na solda, é um serviço perfeito, tá? 7,5 de curso, pino 22, cursado, forjado, tá? Então olhem aí, ó, pininho forjado. Gaiola original Yamaha da RD350 e a bielinha Ferza pino 15. Aqui, pessoal, eu não vou lembrar 100% de cabeça, o RL está dando em torno de 0,32, tá? Esse projeto demorou muito para ser finalizado, tá? Devido à demanda aqui da empresa e também muitas coisas que não foram tão fáceis de conseguir. O pessoal do mercado aí disponibiliza os cilindros Big Block, porém não nessa altura que nós precisávamos. Então, para a gente fazer a produção de um billet, ia ficar muito caro para o cliente, muito caro mesmo. Não só pelo material, mas pelas horas de usinagem. Então, conversa daqui, conversa dali. Um parceiro meu conseguiu fazer na fundição esse cilindro para mim, com muito mais altura do que os big blocks já convencionais do mercado. E também foi custoso para a gente conseguir essa camisa. Podem ver a espessura da camisa. Camisa bem grossa, né? Não é nem tanto pela grossura, que as pessoas confundem a grossura com durabilidade, tá? Claro que influencia, mas nesse caso aqui estamos falando de uma camisa, uma espessura boa para uso. Por que boa para uso? Muito grossa, muito espessa, o motor acaba não tendo refrigeração. E muito fina, né? Acaba causando uma vibração, não tem uma resistência, uma firmeza na hora de trabalho, que acaba atrapalhando. Então aqui nessa parte passa a biela. Tá, vou fazer uma pré-montagem para vocês verem ele rapidinho. E tá aí, conjuntinho pronto. Pistãozinho torneado. Virabrequim alinhado, balanceado. Tudo nos conformes, rapaziada. Tudo nos conformes. Agora a gente vai fazer a limpeza, a lubrificação e o envio
né? Lembrando que falta só o balanceiro e fazer a usinagem de um novo coletor que o cliente vai utilizar um TBI de 42 milímetros nesse projeto. Então é isso aí.